Vida Corrida, porque nossa vida é literalmente corrida. O projeto Vida Corrida está no coração do Capão Redondo. Eu comecei aqui caminhando aí na turma, aí depois entrei fazer ginástica, aí depois passei a correr e fiquei aqui com a turma. Tava muito gorda, não sabe, aí uma vizinha me chamou para vir conhecer o parque tanto dia, fazer uma caminhada e eu vim. Gostei, né? E aqui estou. Eu trabalho aqui já tem 11 anos, né? Esse projeto começou, não tinha pretensão de ser um projeto, foi um pedido das mulheres que queriam fazer uma atividade física e não sabia como, queriam correr e não sabia como. E aí eu comecei treinar 6 mulheres na época. Hoje nós somos 160 adultos e 140 crianças. E se eu não vim pra cá, minha vida não tá boa. Tem que vir aqui, treinar um pouquinho, estar no meio do povo e depois ir pra casa. Hoje elas podem participar de qualquer evento, de uma São Silvestre, de uma Maratona Internacional de São Paulo, de uma inclusão, de estar correndo ao lado de um advogado, de um doutor, de um universitário, coisas que jamais elas imaginariam. Essa equipe Vida Corrida é a minha família. No dia que eu não venho pra cá, tá faltando alguma coisa. Venha visitar o Capão Redondo e venha no Parque Santo Dias. Projeto Vida Corrida!